Como é que vocês? Tudo tranquilo aí? Por aqui, na paz, tirando esse friozão de última hora. Ai, ai, não dá nem pra fazer mais vídeo sem camisa nesse frio. Só com meia, calça comprida e... camisa. Mas tem um lado bom disso aí, galera. É, que dormir é muito mais gostoso no friozão. Você fica lá de boa, de coberta, quietinho, e vai bater naquele sono. Galera, mas assunto de hoje não é isso não. Não! Atendendo a pedidos, a galera quer saber detalhes sobre a transferência interna na USP. Sim, mais detalhes. Já foi falado alguns detalhes recentemente, mas a gente vai falar outros. Pessoas que já estão estudando. No caso, tinha sido falado, nem lembro mais, mas essa daqui vai ser falado. A pessoa está lá num campus do interior. USP Ribeirão? É, baby. Lá tem economia? É, baby. Lá também tem faculdade de direito? É. E quer mudar, por exemplo, para a capital. Capital tem curso de direito, galera. Tem de economia também. É, será que aceita fazer uma transferência interna? É isso que a gente vai ver aqui agora. Galera, já começa aqui. É do mesmo jeito. Se a pessoa está na USP Cidade Universitária, ela quer sair, por exemplo, de física e vai para matemática. Se tem vaga na matemática, ela quer sair de física e vai para matemática. Por exemplo, licenciaturas. Quer sair? Então ela vai, sai, ela tenta lá. Vai sobrar um monte de vaga, porque são os cursos que têm bastante desistência, então sempre tem vaga. E por que sobra essas vagas? Porque a galera desiste. O que significa desistir? É simplesmente ou mudar de curso ou desistir. Mudar de faculdade, mudar de cidade, morrer. Ou N motivos podem acontecer. E quando ela desiste, o que acontece com o número dela? Apaga, sabe? Extingue. Ela não tem mais nome naquele instituto. Então, uma pessoa que está lá no interior, o que, que ela faz? Ela faz o mesmo curso na capital. Então, ela tem chances, grandes chances de passar. É mais fácil passar, nesse caso, do interior para a capital, do que de um curso para o outro. Porque, às vezes, de um curso para o outro, às vezes é super concorrido. Não sobram vagas, não tem desistência. Por exemplo, curso de direito. Comparado a um curso de física ou de matemática, é difícil as pessoas desistirem. Então, você tem que saber, ficar antenado, quando abre as vagas lá para você se matricular. É, naquelas vagas remanescentes que eles digam. Vagas remanescentes. Não são vagas remanescentes, galera. Ou pode ser chamado disso. Então, a galera vai lá e se matricula. E daí, como eu vou fazer, Patrick? Eu vou sair do interior aqui só para fazer isso? Galera, você tem que fazer alguma coisa, né? Então você tem que ir lá presencialmente, isso. Você vai lá, pega um dia, falta um dia, que é uma matéria chata, que você não aprende nada, o professor nem cobra nada, não cobra presença e boa. Pega e faz isso, vai lá para a capital. Sim. Pô, Patrick, mas não tem dinheiro, pô. Tem como fazer outra forma, não? Não tem, galera. A faculdade não vai pagar para você vir até o lugar que você quer. Não tem como, você tem que usar meios próprios. Mas se é isso que você quer, você não aguenta mais a vida no interior. Quando chega o verãozão, aquele quente, aquele calor. E se no Piracicaba, Ribeirão e São Carlos, você não consegue viver numa cidade tão quente assim. Sabe, não consegue estudar, não consegue sair com ninguém, não consegue ler, não consegue dormir, não consegue fazer nada. Então, vem pra capital. É, baby, a capital, o clima pelo menos é melhor. É claro que tem outros problemas. Poluição, violência, trânsito e muito mais coisas que você vai descobrir só quando estiver aqui. Agora você quer sair da capital, não aguenta mais toda essa rotina de estressante, pessoa chata, está caramba, ai, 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 pessoa já pensa em trabalho e estudar. Vai para o interior, então você tem que pegar um dia. Como você faz isso? Pega um dia da aula, porcaria, e pega e vai. E daí você se candidata lá e faz o que tem que fazer e acabou. Galera, se você curtiu esse vídeo, foi esclarecedor ou quer saber de mais coisas, deixa seu comentário. Patrick pode falar sobre isso, Patrick pode falar sobre aquilo. Ou quer saber de mais coisas, deixa os detalhes. Não esqueça, deixa seu gostei aí e me siga nas redes sociais, Instagram, Twitter, Face. E não é assinando o canal ainda? Pô, não custa nada, né, galera? Dá uma forcinha aí.
Foi assim aí. Beleza, galera? Até mais.